Bangkada Fratelling sehare candidato unico ba komisario komisão anticorrupção nebe nono governo ato submete ia tempo barak. Deputado Bangkada Fratelling Joaquim dos Santos Moraluli hato questão ne relaciona ho plano governo nian nebe ato halo submissão ba daruak candidato unico ba komisario kat ia tempo barak. Boraluli hateten Bangkada Fratelling sehare candidato nebe governo submete ba candidato komisario kat ho di hatene kandidatu ne kumpri requisitus nebe ia ulae. Desde que tuir lei ne itala ia problema. Tambah tuir lei komisario ka kandidatu ba komisario ka ne responsabilidade governo ma ka presenta. Nia tu apresenta idamos parlamento decide de a favor ou contra. Nia tu apresenta liu idamos parlamento decide a favor ida ou contra ida. Ne kompetensi governo ne bahau laiha laiha obsesau quando governo cumpri lei bene tambah clear ona kak laiha komisaris quando kak laiha komisaris ninia respon ninia kenari dabe atau investiga krimi korupsau ne fila fali ba ministerio publiko. Porque sire halau administração ho prevenção la beli halo investigação criminal ba actus corrupção nenian nebe se governo hanoyana atu apresenta candidato mai parlamento para apreciar ho aprova ne dia kita mai makita re bo sida mai mai ne sene se candidato mai kona itene larang ite dukung se la kona itene larang kan mayoria dukung dukung ba. Vice-chefe bancada CNRT Patrocínio Fernandes Ateten, bancada governo se tenta na fatin halo consenso ho bancada oposição, bancada governo submeteu na candidato ba parlamento nacional. Lei ne fro fo critério aí de gata tem que quórum ne 49 deputados. Significa gata se bancada governo ser lá halo movimento político, se la bel consegue atingir o objetivo por exigência lei ne. Daí ne processo ida. Proceso ne i hela governo ende parlamento he hela governo presenta candidato na mai depois ia parlamento vel hal mini servisu tuir lei haruka na antes ne governo submeteu na primeiro correspondencia candidato comisario kak na inrua ani san Sergio Ornai no Rui Pereira ba parlamento nasional atual eleição mai bela consegue tamba laiha consenso nune kuaze tinang ida resin institusion kak laiha comisario atual investigasaun ba kaso korupsaun sira ya Timor Leste. Adriano Verdial, Jamir Santos, GMN.